Uma figueira e um cebinho. Se alimentando ali de um delicioso mamão. Lá mais na frente. Não estou conseguindo identificar se é um sabiá. A figueira que está aqui no mamão, ela é valente e não está deixando outros pássaros se aproximarem. E aqui na manga podemos ver os cebinhos. O sabiá se distanciou. O cebinho está aqui sem concorrência na manga. O sabiá chegou lá no mamão. Agora o sabiá está sem concorrência. Vai chegando aquele pássaro amarelo e preto. A figueira volta. É um vai e vem. Em dados momentos chega a ter uma certa concorrência. Aqueles mais bravos expulsam os menores. Às vezes, tem alguns menores que são bem valentes. Um casal de figueiras. É muito bacana fazer estes registros. A gente que é ambientalista, a gente que acha bonito o pássaro livre. Pássaro bonito é pássaro livre. Muitas pessoas costumam pegá-los para vender. Ela coloca, chegou o sabiá ali, os outros saíram. Então existem pessoas que traficam pássaros esses pássaros, é claro, eles não se sentem bem aprisionados. Eles se sentem bem assim, ali na natureza. Sou o professor Romeus Queiroz, fazendo mais este registro de pássaros que se alimentam de frutas.
já falei em outros vídeos que aqui no meio da cidade não é o habitat natural deles, mas pelo fato de nas roças, nas catingas, a alimentação estar escassa, aí eles vêm para os fundos dos quintais, que não encontram muitas coisas, mas que pessoas como eu coloca alimentos para eles. E aqui também eles estão livres de traficantes e livres também de pessoas que matam para se alimentar, o que não justifica, porque um pássaro desse tem tão pouca carne, tem tão pouco que se comer. O sabiá está chegando aí. Chegou e saiu.